Bom dia, boa tarde, boa noite, pessoal. Aqui quem fala é o Gudu. Sejam bem-vindos aí a mais um vídeo de Clash of Clans do canal. É mais uma semana aí se passou aí. Vou mostrar para vocês meus melhores farms dessa semana. Não foi muito bem e paciência. Daí no final aqui eu vou fazer tentar farmar em alguém aqui, beleza? Só deixa eu ver se eu tenho exército, né? Antes de mais nada, às vezes não tem exército. Eu fiz uma combinação aí, galera, mas infelizmente meio que deu ruim, tá? Não deu muito certo. Aqui eu tô verificando que faltam 8 horas para acabar esse evento que eu estarei fazendo, né? E vamos ver aí o que que aconteceu com o meu farm, né? O porquê que deu certo, o porquê que deu errado, etc, né? Vou aqui só ir para os farms que deram boa, né? Que vai ser esse daqui e daí o de 350k. Lembrando que meu foco aqui está sendo ouro, né? 300k, 400k e beleza, certo? Aqui eu comecei atacando lá por cima, né? Porque eu fiquei pensando, imaginando assim, né? Acho que vai ser melhor atacar por cima, mandar as pecas e tudo mais. Só que aqui eu me distraí, a hora que eu soltei os magos, cara. Eu me distraí aqui e as pecas começaram a descer muito e daí fodeu tudo, que elas acabaram contornando a vila. Em vez de elas descerem, né? Pra cá, onde tá o Rei Barba, elas não desceram. Aí do nada elas acabaram entrando aqui e uma P.E.K.K.A saiu, né? E ficou solitária ali. Então esse ataque aqui meio que foi uma cagada gigantesca. Porque eu pensei, ah, elas vão descer e elas não desceram. Elas simplesmente vieram para esse lado aqui, pegando os coletores de elixir. O que eu não curti muito, na verdade eu não curti nada, né? Infelizmente ali, para mim, assim, foi meio que cagada ter acontecido isso, tá? Eu achei que foi bem tosco, mas foi bem ruim. Aí no demais ali elas continuam atacando ali o centro de vila para pegar um pouquinho aí o que sobrou, mas o bom é que eu consegui pegar aí os 300k de dinheiro, né, de moedinhas, certo? Vou dar uma acelerada aqui porque a partir daqui já não sobrou nada mesmo, não tinha mais o que fazer, né? Era só elas terminarem de morrer ali, enfim. Até chegar aqui no finalzinho onde zerou ali o resto do ouro, o cara tava com tudo nos coletores, não tinha nada no estoque, certo? E o próximo replay aqui vai ser um de 350k, porque vocês percebem aí, ó, que eu não tava conseguindo farmar direito essa semana, mas paciência, né? Vamos mostrar aqui pra vocês, esse daqui deu muito bom, né? Eu pensei assim, ó, vou invadir lá por cima, as pecas, pensei que tinha alguma coisa aqui, mas não tinha nada. Já fui direto nos coletores aqui também. E aqui eu pensei, bom, vai acabar dividindo isso, então já vou abrir um buraco aqui no muro e esperar terminar ali com os magos, né? Mas elas acabaram descendo dessa vez, em vez de subirem aqui. Então, os magos conseguiram pegar aquele coletor lá em cima. Aqui acabou sendo mais ou menos, porque só entrou uma peca lá para dentro. E o resto começou a contornar aqui a vila, cara, o que não foi muito útil para mim, né? Aí tentei segurar aqui um pouco mais a curadora, mas três porradas ali do antiaéreo já fudeu a curadora ali, já era. Aí terminei de levar aqui com os outros, o que sobrou dos magos, e deixei as pecas ali, né? Mas ainda tinha a central aqui para levar e tudo mais. Só que pensei, ah, já tá ganho, já consegui pegar a quantidade de ouro que eu queria, que era acima de 300k. E whatever, né, cara? Então vou acelerando aqui o replay. Elas foram levando ali tudo. Soltei muito atrasado, cara, esse castelo de clã aqui, né? Eles acabaram dando a volta e pensei assim, ah, eles vão vir por aqui por cima, mas são idiotas e vieram ali pelo lado esquerdo. E agora aqui não tem castelo de clã nem nada, mas vamos tentar fazer aí um farm para finalizar o vídeo. Vamos ver se vai dar boa. Opa! Quinhentinho aqui, ó. Eu acho que seria bom, né? Se tivesse tudo junto. Mas tá muito espalhado, cara, as defesas. O cara aí é CV9. Tem uma rainha arqueira level 8. Eu acho que mesmo que eu queira aqui, o antiaéreo tá muito perto. Não vou conseguir passar com as pecas, fazer o redor aqui. Porque, cara, tá tudo pra fora o ouro do cara, entendeu? Mas eu vou dar um próximo aqui. Eu acho que existem bases mais fáceis do que essa. Eu analiso para ver se o cara tem mais ouro. Elixir, eu tô com um monte de elixir.
tanto elixir negro quanto elixir coisa, elixir rosa. Né? Vamos ver aqui se vai dar boa. Ah, então tá esperando. Nossa, nossa, fui ver a câmera lá, taquei na cagada aqui, cara. Vou até finalizar aqui, porque não era isso pra fazer. Fui ver aqui se tava gravando na Ken aqui, mas tá sem cam face. Que merda, hein? É, não dá nada. Pelo menos eu perco um pouco de troféu ali. Aí, a 362, ó, daí eu já diminuo o troféu, daí eu começo a pegar pessoas mais fracas. Beleza, então. Dá pra começar atacando aqui por cima, vai entrar aqui nos dois coletores. Aqui tá mais perto da central, aqui tá mais perto. Eu tenho dois coletores aqui, tá a centralzinha aqui. Beleza, eu acho que aqui eu não vou conseguir fazer muita coisa boa, cara. Mas vamos tentar atacar por aqui então. Vamos rodear aqui também. E vamos soltar aqui para ver o que acontece. E aqui tem as arqueiras. Essa daqui tá pessoal de farm mesmo. Quem é para farmar no castelo, então tá tranquilo. Vou tentar segurar aqui com o que der ali. Não sei se vai dar boa, né? Vamos ver aqui se eu consigo chegar mais pra cá. Aqui as pecas estão fazendo. Estão aterrorizando ali também. Vamos jogar aqui mesmo essa fúria aqui. Eu precisava chegar, cara, nesse. Aqui só pra desperdiçar mesmo. Falta 100k ainda, cara. Mas elas, em vez de vir pra cá, ó, abandonar os magos lá, eles não vão conseguir fazer isso daqui, cara. Porque faltou aqui embaixo, né? E faltou aqui, ó. Vai, vai, vai. Leva, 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 leva. Aí, beleza. Já era. Levou lá. Aqui tá todo mundo levando aqui embaixo. Vai dar boa aqui pegar o outro estoque de ouro ali. O rei retardado, em vez de descer aqui, ele ficou batendo sozinho no muro pra variar, né, cara? E no muro mais forte ainda pra sair. Por que que não bate nesse muro aqui, cara? Por que que isso quer sair da base, velho? Bate no muro mais fraquinho, vem junto com a galera aqui, mano. O rei bárbaro, assim como outras tropas, eles são bem retardados. Então, beleza, acho que esse ataque aqui vai dar boa. Já deu boa, né? Já catei tudo aí, os 350k aí de ouro. Começou meio cagado ali, né? Porque faz parte. Eu não lembrava que eu tava atacando com os gigantes, mas fazer o quê? Sei que era só P.E.K.K.A e curandeiro. A porra do morteiro aqui tá fodendo o maguinho aqui embaixo. As duas P.E.K.K.A se separam, em vez das retardadas atacar mesmo o muro. Não, uma vai para cada muro, mas fazer o quê, né? Foda-se. A inteligência artificial do Clash of Clans é totalmente idiota, cara. Eu fui ver aqui, na verdade. Aí, ó, terminou com relação ao horário. Mas beleza, 360k tá excelente aí, né? Completando aí mais de 1k por semana. Tô sem escudo ali, mas beleza, né? Porque o que acontece? Tirando esse ataque que foi ridículo, perdi os 26 troféus, mas eu não tô brigando por troféu. Então o que acontece aqui, galera? Aqui deu 3, 6, 7, 1k, né? 1k e 500. É, deu mais ou menos isso, galera. 1k e quase 2k aí na semana. Ó, de 6 dias atrás, né? Deu praticamente 2k por semana. É o que eu consigo farmar porque eu não jogo toda hora, sempre, que nem um frenético assim. Eu jogo duas, três vezes por dia. Então eu tô bem sussa assim de Clash of Clans pra questão de farm. É um jogo muito lento. Enquanto eu não tiver os muros maximizados, o que que eu tenho feito aqui? Eu tenho tentado maximizar os muros. Nas dobradiças aqui do layout, tá? Sempre tentando ficar com os 500k aqui, ó, ou com 100k pelo menos, para eu poder. Acho que aqui tem uma grana aqui. Ah, é pouca coisa. Um quinhentinho lá.
para poder pelo menos pagar um atacar, né, cara? Aqui eu vou ficar com um pouco ainda, uns cento e pouco, dá para fortalecer, beleza, para poder, né, dar atualizar no atacar, né? Algumas coisas aqui na base ainda eu não arranquei esses pinheirinhos. Eu tô gostando do layout dessas pinheiros aqui, mas era isso, galera. Se você gostou do vídeo, curta, compartilhe, se inscreve no canal. Até o próximo e fui!